Que tal o like? Cari que te botira gosta vídeo e dane fo comentário. Se iha crítica no sugestão gruma. Subscribe no hanehan botão notificação a turne la bele la com informação foun husiami. Presidente Parlamentu Nasionál ba jornalista Semana ne informa Presidente foun ba Comissão Nacional das Eleições Zé Agostinho belo seximo posse e a loron sanulo resenem fulan agosto tinane. Líder segundo órgão soberano ne sublinha, nia parte decide posse ba membro no presidente foun CNE e a loron sanulo resenem fulan agosto ne, tamba e a loron ne duni mak mandato estrutura anterior termina. Aniceto encoraza a tua estrutura foun serviço rodia cliu, rodi facilita eleição presidencial tinan rihun rua rua nulo resen rua, ho eleição parlamentar tinan rihun rua rua nulo resen tolu. 16 de agosto e loron nebe membro CNE, comissário CNE sira agora rau nene, atual nene, be termina sira mandato. E loron ne dunimos, se halo tomar que posse ba comissários e presidente CNE foun. Primeiro, partidos políticos de assento parlamentar, ho partidos políticos registrado hotu, tamba CNE la os ba partidos políticos sira be ye assento parlamentar nit, mai be ne partidos políticos registrado hotu ne be babain be quando basic eleição ona be começa a funcionar ona barak e ami se convida hotu partidos sir ne partidos registrado hotu registrado ho. Claro, o órgão Sirnebe, indizita Sirne membro, a Nesango, o si governo, presidência da República, o si Ministério Público, o si tribunais, o entidade Sir Seluk, o si acompanha deito, o si programa, a Missa Harela Fatin. Presidente foun ba Comissão Nacional das Eleições, José Agostinho Belo, eleito ho votos a favor tolu nulu resen lima, no Alcino de Araújo Baris, hela ho votos ro nulu resen sia. Fátima Pereira, Elugaio, Ziemen.